Eu acho que a defesa da democracia, eu acho, não, eu tenho certeza, é a continuidade da vida, né, do que a gente conquistou até agora no Brasil. Dar o direito ao meu filho e aos meus netos que virão de exercer essa mesma democracia de fato e de direito, podendo participar de grupos, de partidos, tendo a opção de ser filiado ou não, de se registrar ou não, de exercer a cidadania dele de fato, e eu também poder continuar. Porque ultimamente a gente tem sido atacado por ter visões e ter ideias e defender a democracia. Esse direito eu não quero perder. Eu nasci durante o curso da ditadura, né? Eu vim depois, eu fui juventude depois da abertura. Eu não vivi na ditadura, mas os meus pais viveram, os meus avós viveram. E tenho muitos amigos que viveram a dor da tortura, a dor do cerceamento. E ter vivido uma ameaça agora, recentemente, numa rede social, me fez viver por alguns momentos essa ditadura, né? Que os jovens chamam hoje de trollagem na rede, é por estar exercendo o meu direito à democracia, por estar exercendo o meu direito a querer um Brasil melhor, a continuidade de um Brasil melhor, a querer políticas sociais, entendeu? O exercício dessa democracia de fato.